Esta sólida ponte que atravessa o Lima e que se supõe ter sido construída no reinado de Dom João III, deu à antiquíssima terra de Nóbrega, coeva da fundação da nacionalidade, o nome por que hoje é conhecida, Vila da Ponte da Barca. A vasta igreja matriz é um elegante exemplar do estilo arquitetónico do século XVII, justamente considerada um dos mais belos templos do arcebispado de Braga. Foi mandada edificar por Dom Rodrigo Taveira, comendador de Bravães, e Dião da Sebra Carense. E é justamente em Bravães, no concelho de Ponta da Barca, que pode admirar-se um dos mais belos espécimes do românico português. A porta principal, de 5 arquivoltas, distingue-se pela exuberância da ornamentação. As 8 colunas laterais são todas diferentes, bem como as arquivoltas. Os modilhões são talhados em cabeça de touro. No tímpano, um baixo relevo figura Salvador abençoando, ladeado por duas figuras portantes que sustentam a auréola. Águias, pombas, quimeras e outras figuras de grande interesse conservam-se em perfeito estado. O cordeiro pascal figura na pedra do tímpano da porta lateral, assente sobre duas cabeças de leão. Nas aldeias do Minho, onde ainda não chegou a febre da industrialização, muitas indústrias caseiras guardam toda a sua pureza original. A moça que fia na roca já não traja como antigamente, mas os gestos que faz são iguais aos de sempre, girando o fuso nos dedos ou enrolando o fio na doadeira. E o tiar onde se tece o linho da terra é de um modelo que não sofreu alterações nem aperfeiçoamentos desde há muitos séculos. A lançadeira é tirada à mão, as mãos puxam o pente, os pés acionam os pedais e o pano fica um primor. Os jugos rendilhados dos carros de bois também não são feitos à máquina. Artistas entalhadores de gosto extremado esculpem as pranchas de madeira com notável perícia. As goivas e os formões, manejados por mãos hábeis, transformam os rudes madeiros em verdadeiras obras de arte. Enquanto os jugos dos bois do Minho não forem moldados em matéria plástica, consolemos admirar estas portuguesíssimas maravilhas. A sólida ponte que atravessa o Lima e que se supõe ter sido construída no reinado de Dom João III, deu à antiquíssima terra de Nóbrega, coeva da fundação da nacionalidade, o nome por que hoje é conhecida, Vila da Ponte da Barca. A vasta igreja matriz é um elegante exemplar do estilo arquitetónico do século XVII, justamente considerada um dos mais belos templos do arcebispado de Braga. Foi mandada edificar por Dom Rodrigo Taveira, comendador de Bravães, e Dião da Sebra Carense. E é justamente em Bravães, no concelho de Ponta da Barca, que pode admirar-se um dos mais belos espécimes do românico português. A porta principal, de 5 arquivoltas, distingue-se pela exuberância da ornamentação. As 8 colunas laterais são todas diferentes, bem como as arquivoltas. Os modilhões são talhados em cabeça de touro. No tímpano, um baixo relevo figura Salvador abençoando, ladeado por duas figuras portantes que sustentam a auréola. Águias, pombas, quimeras e outras figuras de grande interesse conservam-se em perfeito estado.
Cordeiro Pascal figura na pedra do tímpano da porta lateral, assenta sobre duas cabeças de leão. Nas aldeias do Minho, onde ainda não chegou a febre da industrialização, muitas indústrias caseiras guardam toda a sua pureza original. A moça que fia na roca já não traja como antigamente, mas os gestos que faz são iguais aos de sempre, girando o fuso nos dedos ou enrolando o fio na doadeira. E o tiar onde se tece o linho da terra é de um modelo que não sofreu alterações nem aperfeiçoamentos desde há muitos séculos. A lançadeira é tirada à mão, as mãos puxam o pente, os pés acionam os pedais e o pano fica um primor. Os jugos rendilhados dos carros de bois também não são feitos à máquina. Artistas entalhadores de gosto extremado esculpem as pranchas de madeira com notável perícia. As goivas e os formões, manejados por mãos hábeis, transformam os rudes madeiros em verdadeiras obras de arte. Enquanto os jugos dos bois do Minho não forem moldados em matéria plástica, consolemos admirar estas portuguesíssimas maravilhas.